Oi, gente! Estamos aqui em mais uma quinta-feira, que é um dia muito legal. Por quê? Porque é dia de comida boa. Por quê? Porque hoje a gente vai fazer uma comida muito deliciosa. A gente vai fazer o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Cassoulet! Cassoulet é como se fosse uma feijoada de feijão branco. É uma receita francesa, mas tem algumas coisinhas assim diferentes da nossa feijoada que eu vou tentar mostrar aqui pra vocês de uma forma fácil, que a gente tá aqui pra isso. A gente não tá aqui pra sofrer na cozinha, entendeu? Vamos lá? Vamos à nossa receita. Nossa panela tá aqui aquecendo, porque tem que ser uma panela grande e de preferência uma panela que possa ir ao forno, porque a gente vai gratinar ele daqui a pouco. Essa minha panela, ela pode ir ao forno e pode ir no fogão, então é com ela que eu vou fazer. Então, eu coloquei um pouquinho de óleo, porque agora eu vou colocar a cebola. A receita, como vocês já sabem, tá aqui embaixo, especificadinha na descrição. Coloquei minha cebola, vou colocar o alho. Ó, o alho eu já deixei aqui espremidinho. Quem me acompanha já sabe que eu deixo às vezes um alho espremidinho na geladeira com um pouquinho de sal e óleo pra facilitar o nosso tempo na cozinha. Vou contar uma coisa pra vocês, assim, como é uma coisa que leva um pouco de tempo pra fazer, eu já cozinhei o feijão branco com uma folhinha de louro e um pedacinho de bacon pra dar um sabor. Eu não vou colocar nenhuma carne salgada, daquela que precisa de salgar. Eu vou colocar uma costelinha defumada. Uma coisa que dá muito sabor no cassoulet e que vocês podem achar estranho, mas faz toda a diferença, é erva doce. A erva doce com carne de porco dá um sabor muito bom. Assim, bem no fundinho. E aí eu vou começar a colocar as nossas carnes. Vou colocar a nossa linguiçinha. Mas passa pra mim o lombo. Vai entrar a mão da minha diretora. Agora, ó. Lombo, lombo, bacon, bacon, lombo. E vou colocar a nossa costelinha aqui também. Vou colocar meu tomate aqui também, já pra ele ir desmanchando nessa carne. Vocês estão vendo, gente, que não tem segredo. É tipo uma grande mistura de tudo. Agora que elas estão aqui, ó, mais fritinhas, cozidinhas, a gente vem e joga uma xícara de vinho, uma taça, o que vocês preferirem. E deixa este vinho evaporar o álcool. E aí, quando esse vinho evaporar, a gente vai cobrir de água e deixar dar uma cozinhada nessas carnes para que elas fiquem bem macias. Então, ó, nosso vinho evaporou aqui, as carnes já estão soltando os sucos dela, então tá mais um caldinho. Eu vou colocar, vou cobrir de água para que as carnes cozinhem até elas ficarem um pouco macias. Isso é mais ou menos uns 15, 20 minutos, assim. Enquanto isso, eu vou mudar o nosso cassoulet de fogo. Deixar ele fervendo aqui e vou começar a nossa farofinha. Para nossa farofinha eu vou colocar o bacon, vou colocar um pouquinho de óleo, porque esse bacon tá bem sequinho. Como eu já falei para vocês em outro vídeo, eu gosto de comprar bacon de lombo. O bacon de lombo ele tem muito menos gordura do que o bacon, e então eu sempre ponho um pouquinho de óleo para ajudar a fritar. Porque a gente não tá falando de uma comida light, não é mesmo? Nosso bacon tá aqui fritinho, então o que a gente vai fazer agora? Colocar nossa farinha de rosca, uma farofinha, daquela delícia. Aí a gente põe um pouco de salsinha e cebolinha, vulgo cheiro verde, aqui. Vamos guardar um pouco pra finalização do nosso prato. Vocês viram que eu não coloquei sal, né, gente? Não coloquei sal por quê? Porque as carnes já são salgadas. Quer dizer, não são tão salgadas, mas tem uma costelinha defumada,
uma linguiça que já tem todo um tempero. Então assim, só coloque sal no final se você sentir falta, porque senão você corre o risco de ninguém comer. Aliás, esses dias eu fiz um bacalhau que não salgou direito, ninguém comeu. Mas acontece, em todas e nas melhores cozinhas. Nossa farofinha tá pronta aqui, então eu vou reservar ela aqui do lado. Enquanto isso, as minhas carnes continuam fervendo. Eu ferver por uns 20 minutinhos, só pra elas ficarem mais macias e soltarem o sabor. E depois a gente vai misturar o feijão. E aí vai ser todo o processo. Vocês já vão acompanhar. Ó, as nossas carnes já estão aqui fervendo há uns 15, 20 minutinhos. Elas já começaram a ficar meio mole. A costelinha já começou a soltar do osso, isso é um ótimo parâmetro. Então agora o que a gente vai fazer? A gente vai colocar esse feijão que eu cozinhei aqui. E aí, faltar uma aguinha. A gente dá uma complementada aqui. Mas não é pra ficar uma sopa não, tá, gente? Jogou esse feijão aqui. Vamos deixar ele ferver, só ferver. Olha que lindo que já tá ficando. Vocês estão conseguindo ver aí, ó? Aí você pode servir isso só assim. E você pode servir isso com arroz. Mas espera aí que ainda não acabou, não. Esperar ferver aqui um pouquinho. E agora vem o grande pulo do gato, ó. Vou colocar mais salsinha e cebolinha aqui, tá? Cheiro verde. E agora sim, vou desligar meu fogo, vou pegar aquela farofa e vou jogar ela aqui em cima, ó. Eu coloquei a farofinha por cima e vou levar no forno pra gratinar, depende do seu forno, uns 5 minutinhos, no máximo, só pra essa farinha dar uma torradinha. E aí eu vou voltar e vou repetir essa operação. Essa farinha vai dar uma engrossada nesse caldo com o sabor do tostadinho, que vai fazer toda a diferença no negócio. Saiu a primeira vez do forno e a farinha tá gratinadinha. Aí você acha que acabou? Não, agora você faz o quê? Mexe. Vocês estão entendendo que já tem outra textura? Vocês conseguem ver isso? Que a textura, dá até pra pegar esse queimadinho aqui do lado. Então quando ele tiver nessa textura aqui, nesse creminho, a gente vai fazer o quê? A gente vai botar mais dessa farofinha aqui. Ó, e agora ela não vai afundar tanto como a primeira. Isto significa que vai ficar mais bonito o gratinado. Vamos pro forno, mais 5 minutinhos pra gratinar. Voilá! Ficou pronto o nosso cassoulet. Tá vendo como ele fica lindo, gente? E aí você pode fazer um arroz, você pode fazer uma salada, você pode comer sozinho. Eu vou abrir ele aqui pra vocês, ó. Ó. Olha isso! E agora a gente vai fazer o quê? Provar, né? Porque esses vídeos só acabam na prova e na melhor parte. Pra quê? Pra dar vontade de você ver a semana que vem. Pra dar vontade de você se inscrever aqui no canal. Pra dar vontade, toda semana chegar um e-mailzinho lá pra você falando, olha, tem receita nova! Então, ó, curte o vídeo, se inscreve no canal, tá? Indica a receita. Eu sei, filho, você também quer cassoulet, filho. Tô entendendo, João Pedro tá aqui falando já. Bom, até quinta-feira, por quê? Porque aqui não vai dar pra parar. Até quinta-feira que vem, eu vejo você aqui no mesmo horário. E durante a semana também, se for ver no mesmo horário, não tem problema nenhum.